É um aplicativo simples, você baixa no Google Play, no Play Store, é um aplicativo Tialu. Você vai ter um preenchimento, você vai preencher seus dados e lá vai cadastrar o e-mail de duas pessoas. No aplicativo, ele tem um botão de socorro. Quando você se sentir em situação de violência, você clica no botão de socorro e essas duas pessoas que você cadastrou vão receber sua localização em tempo real e aí vão acionar a polícia ou algum outro serviço que seja necessário. Então, na verdade, ele não está disponível para o país inteiro ainda, porque nós estamos fazendo os lançamentos nos estados. Porque se a gente liberar para o Brasil inteiro, o que, que acontece? Ele vai ter um pane, porque infelizmente a gente não tem condição financeira nesse momento para investir no aplicativo. Então a gente está criando propostas, projetos, futuramente até emendas para a gente manter esse aplicativo e esse serviço que é de cidadania para a população LGBT. Então, por enquanto, ele já está disponível no estado de São Paulo, no estado da Paraíba, no estado da Bahia e no estado agora do Distrito Federal, que já está liberado para o Distrito Federal.